Jornada Urso de hoje aqui em Campos do Jordão. Nós vamos mostrar para vocês que a Suíça brasileira tem muito mais brasilidade do que vocês imaginam, gente. Exatamente, Guga. Campos do Jordão, famoso pelo seu clima frio. Hoje, agora, a gente está aqui numa temperatura de 10 graus, mais ou menos. Delícia! Famoso também pela gastronomia, pelos festivais de inverno e por essa paisagem maravilhosa que vocês estão vendo aqui atrás. Por quê, Guga? Como estamos que tudo isso é possível? Na Serra da Mantiqueira, Virgulino, 1.628 metros de altitude, Campos do Jordão é a cidade mais alta do Brasilzão. Vamos lá conhecer? Agora! Estamos aqui com a Marina Baldin, gestora ambiental da região de Campos do Jordão, que vai contar um pouquinho pra gente nos nuances dessa maravilhosa Serra da Mantiqueira. Conta um pouquinho pra gente dessa região maravilhosa. É isso mesmo, Virgo. A Serra da Mantiqueira é um lugar muito especial, né? É uma região de cadeias montanhosas, ela é mais importante na América Latina. Ela possui montanhas acima de 1.000 metros, então isso faz com que a gente tenha várias vegetações diferentes e isso garanta uma grande biodiversidade para a região. Tem bastante insumo, Marina, diferente aqui, que só se produz aqui nessa região, ingredientes peculiares daqui da serra, que você pode falar um pouquinho para a gente? Tem diversos ingredientes, né, que são produzidos aqui, especialmente nessas montanhas, como a gente tem a produção de mel, tem a produção de vários queijos especiais, o azeite também, o lúpulo. E a parte hídrica aqui dessa região, o quanto ela é importante para a biodiversidade aqui da região? Ela é muito importante, né? A Serra da Mantiqueira, né, em tupi, é conhecida como a Mantiqueira. O que quer dizer? A serra que chora, a montanha que chora. Então isso já quer dizer que a gente produz muita água boa nasce aqui e abastece diversas bacias hidrográficas muito importantes, como por exemplo, do Paraíba do Sul, do Tietê, a bacia hidrográfica também do Rio Grande, entre diversas outras também. É uma região muito especial, né? Aqui Campos do Jordão, pela redondeza a gente pode encontrar as florestas de araucária, a gente encontra os campos de altitude, as florestas nebulares, e a gente está aqui com a vista maravilhosa, que é da Pedra do Baú, que é outro local muito especial da Serra da Mantiqueira, marcante, né? E Marina, a gente está aqui em Campos do Jordão, nesse pedacinho da Serra Mantiqueira, mas que tamanho que ela ocupa? Olha, a Serra da Mantiqueira está presente em 3 estados. Ela está 60% em Minas Gerais, 30% em São Paulo e 10% no Rio de Janeiro. Então ela está localizada, né, na região sudeste do Brasil e está inserida no bioma da Mata Atlântica. Grandona essa serra, hein? Grandona, maravilhosa, tem muito para explorar, né, gente? Bom, então é isso aí, vamos dar uma olhada agora em tudo isso aqui e depois vamos mostrar também como essa biodiversidade da região pode ser levada para sua mesa, né, Virgulino? Vamos comer um churrascão de panceta no fogo de chão e vamos trazer um chefe que vai mostrar muitos ingredientes especiais e característicos daqui. Vamos lá? Agora! Bom, galera, estivemos mais cedo aí com a gestora ambiental Marina, que nos mostrou algumas coisas da serra, né, Virgo? Perfeito. E agora chegamos aqui num cantinho mais do que especial, no bairro dos Melos, em Campos do Jordão, para conhecer o chefe Chico, que faz um trabalho muito bacana. Conta mesmo, um pouquinho para gente. Sem você, Bruno, eu estou me sentindo em casa. Ah, que bom. Estou me sentindo em casa. Conta um pouquinho, chefe, para gente aí da sua história, dessa maneira diferenciada que você trabalha. Eu acho que o Empório dos Melos, ele busca ser um lugar de convergência. Converger o quê? Quem produz, quem faz, que estamos na nossa equipe, e os clientes que vêm aqui desfrutar dessa história toda, né? Então, acho que esse tripé é o que sustenta o nosso projeto. Nós acreditamos que a alimentação
ela tem um poder transformador. Transformador em que sentido? Transformador primeiro para quem consome alimentos produzidos por pequenos produtores, com carinho, respeito à biodiversidade e de maneira orgânica. Para quem conhece Campos, né? Eu conheço um pouco de Campos também, acho que todos nós aqui. Onde nós estamos exatamente? Boa, né? Vigo, isso é uma pergunta muito legal. Se situar. Boa, Vigo, isso é muito legal, porque o projeto de Empório dos Melos, ele se encontra a 15 quilômetros do centro turístico de Campos do Jordão. Então, de propósito, nós nos instalamos aqui, porque essa distância dos grandes movimentos de centro urbano é importante para nós, porque a gente consegue oferecer para o nosso cliente uma experiência mais imersiva. Então, ele vai chegar aqui sem pressa, vai fazer toda a sua refeição de maneira tranquila, com uma música gostosa ao vivo, nesse ambiente. Aqui é outro, aqui você vem com calma, vem com tranquilidade. Esse é o conceito do slow food que o Virgílio está falando? Muito é bem, essa palavra foi linda de trazer, obrigado, Vigo. Primeiro que o comer com calma é necessário em qualquer situação da nossa vida, né? Embora a gente viva num mundo extremamente acelerado hoje, mas a refeição também é um ato de entrega, também é um ato de nós estarmos realmente comendo, fazendo isso naquele momento, né? Vamos ver o que você tem para nos mostrar e depois a gente vai também te mostrar alguma coisa que é o nosso conceito de bárbaros, né? O conceito que eu e o Guga também trouxemos aqui para você, para que a gente troque um pouquinho tem de intercâmbio, informação, né? E a gente bata essa bola junto aí. Apresenta pra gente agora essas maravilhas. Que delícia. Vamos lá, gente. Todas daqui da região, segue. Certamente. Tudo produzido aqui. Gente, então vamos começar com esse queijo aqui, que é um queijo de ovelha. Não é um queijo tão comum no Brasil, mas é delicioso, leve, delicado. E esse é um queijo que ele vai ter um mofo branco em volta, lembrando a ideia do brie do camembert. Embora o sabor seja mais delicado que esses queijos que eu acabei de falar, convido vocês a pegarem um pedaço e saborear esse queijo maravilhoso. Não precisa convidar duas vezes. Vamos ver. Que coisa boa. Cremosíssimo. Bom, esse próximo queijo é feito no pé da Serra da Mantiqueira, num lugar lindo e maravilhoso chamado Piracuama, que pertence ao município de Pindamonhangaba. É um queijo de vaca, feito de vaca Jersey, que é uma raça de vaca que dá um leite com alto teor de proteína e de gordura, e um queijo maturado. E esse é um queijo que já vai ter, a gente vai sentir mais corpo, mais potência nele. É um queijo muito gostoso e vai bem com uma cervejinha, sem dúvida alguma. Com certeza. O próximo queijo, gente, ele é um queijo curado, a gente vai sentir já ele mais durinho, tem um mofo na casca também, também é um leite de vaca, esse é holandesa, e feito no sul de Minas Gerais, na Mantiqueira Mineira, a 1.200 metros de altitude, então vamos degustar esse terceiro queijo, que é bem legal. Queijo espetacular. Esse é muito bom, eu particularmente gosto muito desse queijo. E o próximo aí, chefe, tem essa casquinha um pouquinho mais escurinha, a gente vê um miinho dele mais... Qual que é a pegada desse aí? E esse queijo é interessante, em volta ele tem carvão, alimentício, obviamente, e no meio ele tem uma camada de pimenta caína. Ele tem o formato de coração, por isso o nome dele Coração em Brasa, né? A em brasa, no caso, vem da... Não vem do churrasco de vocês, mas vem da pimenta, porque ele aquece o coração. Bom num dia de inverno como hoje, vai dar uma aquecida no nosso coração. Baita queijo, hein? Demais. Um sabor forte, marcante. Uhum. Cremoso. E esse é o cacauzinho, esse a gente tem um carinho grande por ele, porque ele tem um ingrediente muito peculiar do Brasil, do cerrado brasileiro, que é o cumaru. Então ele tem cacau e cumaru em volta, então são dois ingredientes muito brasileiros, né? O cacau, embora haja em outros países, mas é bem brasileiro, e o cumaru é sim uma especiaria que é somente brasileira, cultivada no nosso cerrado, e é um queijo de cabra também. Muita informação. Vai, Google, ele vai comer tudo. Complexo o queijo, né? Vamos provar o azeite da Mantiqueira? Bora! Vamos experimentar. Ele vai bem com carne, com pratos mais potentes. Não é um azeite para pôr na salada. Um azeite maravilhoso. Leve, delicado, mais potente. Olha o final aqui, ó. Olha a picância que ficou. No final que você sente. Falou, ele dá uma pegadinha na garganta. Gente, agora fiz um creme, que hoje está um dia de inverno bem típico, né? Céu azul, a geadinha de manhã que veio. Então ele é feito essa cenoura, uma cenoura orgânica. Vai levar gengibre, vai levar mel e cúrcuma. E, gente, agora para finalizar o nosso papo dessas entradas, eu tenho aqui o tomate de árvore. Isso é uma coisa muito engraçada, porque o tomate de árvore, ele é um desconhecido, né? E ele é nativo do Brasil, tá? Ele é nativo do Brasil. Vamos comer ele aqui a versão in natura. E a você sementinha pegou o dele... que eu tava olhando. Você pegou não, o pedaço não. que eu tava olhando, não, cara. Tá, nós. Deu briga. Com licença. Aqui.
só tem a agradecer o que você fez pra gente hoje aqui, a recepção toda, o local maravilhoso. Então a gente agora espera te surpreender também um pouquinho. Com certeza. Né, Guga, é isso aí. Com a nossa panceta. Oh, vai ser difícil, porque realmente aqui você deu uma aula, um show. Não, mas vocês são especialistas nesse fogo de chão, que eu sei muito bem. Que delícia de dia, meu amigo. Obrigado, gente. Vamos lá, parabéns. Mas ó, eu quero este creme pra gente acompanhar a nossa panceta, que eu tava... Eu acho de olho de alguma legal. Coisa pra acompanhar, eu acho que esse vai ficar, creme molha vai ficar a pancetinha perfeito. Ali. E ele tem uma textura quase purê mesmo, né? Fechou a conta. Perfeito. Ei, vamos embora então. Vamos pra panceta. Agora. Vamos lá pro nosso fogo de chão. Eita, sou. Vamos embora. Bora! Agora na nossa cozinha do Bárbaros, vamos mostrar um pouco da nossa deliciosidade para o chefe Chico. Ei, que delícia! Desde de manhãzinha a gente está fazendo a nossa panceta no fogo de chão. Chegou no ponto quase agora, chefe. Que coisa boa! Tá do jeitinho que a gente esperava. E nós vamos experimentar com o seu purezinho, seu creminho de cenoura com mel. Fica maravilhoso! Né? Um limãozinho cravo aqui da mantiqueira. Mas antes disso, pra ficar perfeito, pra ficar melhor ainda, vamos brindar com uma Colorado Vishnu, que o Virgulino vai contar um pouquinho pra gente dessa maravilha aí. Nada melhor do que esse climinha agora de inverno, a temperatura já baixando, a gente tomar uma Vishnu, que é uma Imperial IPA, né? O Imperial, ela traz um teor alcoólico mais forte, então é uma cerveja acima de 10% de álcool, então ela é bem pesada, bem pra clima de inverno. E ela é uma India Pale Ale maravilhosa. E a feita. Cor? Olha a cor. A cor maravilhosa. Olha esse creme. Esse creme. E ela é feita com a rapadura do seu Zé e da Dona Maria, que a gente visitou há dias atrás, que aí, é né, Guga? É do Slow Food, né? Ou seja, o churrasco ficou aí o dia inteiro, slow, churrasco, ingredientes Slow Food, tem tudo a ver. Casou. Um brinde. Aí. Bora brindar, Sam. Bom, galera, esse foi nosso episódio aqui em Campos do Jordão, na Serra da Mantiqueira. Chefe Chico Lima, nossa pancetinha no fogo de chão. Nada, gostou, chefe? Gente, eu só tenho a agradecer porque isso está maravilhoso, as pancetas. Então eu queria propor um brinde, porque esse dia foi maravilhoso ao lado de vocês. Obrigado pela visita, saúde. Vamos brindar aqui com a Colorado Vishnu, que está maravilhosa. É isso aí, galera. Pé na estrada, urso. Vamos embora. 25 anos de Colorado e a gente vai terminar hoje de um jeitinho diferente. Nós vamos sair de cena e pode vir, Natan. Vem pra dentro. Se inscreva no canal, ativa a sinetinha e pé na estrada com a gente. On the road again, I just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. Well, I can't wait to get on the road again. Well, on the road again, going places that I've never been, seeing things that I may never see again. Well, I can't wait to get on the road again.